Bem-vindo, King James. O que é que tá acontecendo? Eu sou um desenho? Ah, eu tô mais baixo que o Kevin Hart. Não. Que é, velhinho? Perna longa? Me dá um abraço, cara. Tá aqui no mundo Luna e por quê? O cara do computador sequestrou o meu filho. Gol! Mas que Matrix doida é essa? Ah! Ei. Que você fez com o meu filho? O único jeito de ter o seu filho de volta é você jogar basquete. Tá me desafiando no basquete? Eu tenho que montar um timaço. Você precisa do time dos sonhos. Eu assumo daqui. Eufrazino, enterra essa. Vamos tentar de novo, pode ser? Vamos trazer seu filho de volta. Eu prometo. O que está acontecendo? Isso é um bato chique. Eu apresento o Esquadrão Valentão. Fala aí. Eu pego. Me pegaram. Eu não sou um bato de apostas, mas boto toda a minha grana no outro time. Aí, King. Você está prestes a perder a sua família. E tudo o que você ama. Pelo menos estamos de boa. Ah, eu já ia esquecendo. Todos os Lunens serão deletados, então... Vamos lá, gente. O Esquadrão Lunen não desiste. Se vamos pra foca, vamos de verdade. Você tem que ganhar esse jogo e trazer o nosso filho de volta. Vamos lá, pessoal. Olha como eu sei saltar. Não aguenta um. Quem vai entrar agora é o Coyote. A máquina tá cuspindo vários coiotes. Bom, o que aconteceu? Precisamos dar um gás. Uma arma secreta. Qual é, cara? A vovó tá bebendo um martini no intervalo. Ei, tesoureira.